Esse lugar porque sabíamos que poderíamos ouvir tua voz. Queremos te pedir que continue falando ao nosso coração, como o Senhor falou através dessas músicas lindas, através do estudo da tua palavra. Deus, existem pessoas aqui dentro e assistindo pela internet que precisam de uma palavra, a que vem da tua boca, a que sacia as necessidades múltiplas, a que traz esperança, a que dá novo rumo à nossa vida. E como ministro do Evangelho, eu quero te pedir que não me permita falar, mas que as tuas ideias, o que o Senhor quer, venha do Senhor para mim, para que as pessoas saiam cheias da tua palavra. Toma esse lugar agora em tuas mãos. Fica aqui. Eu te peço confiado em Cristo Jesus. Amém. Uma coisinha bem legal. Esse mês é um mês especial, porque mesmo nós estamos em junho, para quem não sabe, tá? Vamos ver, Rui, se você é um cara romântico. Esse mês é o mês de quê? Ah, mas também dei a dica, né? Falei, também é meu amigo, eu não posso deixar ele mal na frente da esposa, né? Esse mês é o mês do quê? Vai levar sua namorada para jantar? Sabe aonde você vai? Sabe? Lógico, é eu que estou patrocinando o jantar para você e para a Sandra. É. Você já está convidado para o nosso jantar. Não só o Rui e a Sandra, mas muitos de vocês estão convidados para o nosso jantar. Só que tem um detalhe, esse jantar tem limite. E por isso, vocês têm que procurar hoje, após o culto, o Júlio e a Lid. Levanta a mão aí, Julião e a Lid. Eles vão estar ali fora. Inclusive, você vai tirar uma foto bonita ali, bem legal. Mas eu garanto a você o seguinte, vai ser espetacular, só que o número é muito reduzido. Então, é bom que você procure mesmo. Um outro detalhe é o seguinte, nós temos um casal aqui muito querido, que é da nossa comunidade, vai continuar sendo da nossa comunidade para sempre, sempre e sempre, que é o Marco e a Rosa. Fique de pé aí, por favor, Marcão e Rosa. Esse casal lindíssimo, eles serão sempre da comunidade do Morumbi, porém, eles vão ter que se ausentar um tempinho de nós. Eles vão mudar para Brasília, onde está a família do Marco, os negócios do Marco, e eles estão indo para lá daqui a alguns dias. Quero que vocês saibam que vocês são muito especiais para nós. Nós amamos muito vocês. Muito obrigado por tudo que vocês fizeram e ainda continuarão fazendo por essa comunidade. Nós amamos muito vocês. Que Deus abençoe profundamente vocês em Brasília e que vocês venham na ponte aérea todo final de semana. Obrigado. Estamos iniciando hoje a nossa nova série sobre seguir a Jesus, o nome é Follow Me. E eu quero convidar todos vocês a participarem conosco todos os sábados. Vocês viram aqui à frente que nós temos 4 pastores da Associação Rio de Janeiro Sul. São amigos que estão aqui tendo treinamento conosco desde quinta-feira no discipulado. Eles estão vendo o nosso sistema e por isso estão aqui conosco. É um prazer receber vocês, a esposa deles que está aqui conosco. Vão ficar aqui conosco até amanhã. Vocês já ouviram falar num nome que correu o mundo afora por sua fama, porém, uma fama de cabeça para baixo? O nome dele? Conseguem visualizar? Jim Jones. Esse homem que nasceu em Lynn,
na Indiana. Aos 20 anos de idade, ele despertou em si próprio a ideia de que ele deveria ser um pastor. E aí ele fez um curso livre de teologia, não sei como essas coisas acontecem, Paulinho, mas fez. E ele se intitulou pastor. Então, intitulado pastor e apossado da suposta credencial pastoral, ele então decidiu fazer uma igreja. Ele não se enquadrava em nenhum contexto, então ele criou uma igreja para ele próprio. Ele criou uma igreja que era fundamentada em ajudar os pobres, necessitados, os renegados, os excluídos da sociedade. Imagine, logo a igreja fez assim. E a igreja se chamou Temple People, Templo do Povo. Por quê? Porque ele abria as portas e atraía todas as pessoas que tinham qualquer tipo de problema e era, até certo ponto, renegado pela sociedade. E então, ele começou a idealizar coisas incríveis. A igreja começou a crescer, crescer, crescer. Comprou um templo, dois templos, três templos. Quase que ficou três templos. Mas ele veio parar no Brasil e viveu no Brasil por 4 anos em Belo Horizonte, tentando formar suas raízes aqui no Brasil com sua ideologia. E a sua ideologia era a seguinte: eu, Jim Jones, sou a reencarnação de Jesus Cristo. E ele começou a ganhar adeptos nos Estados Unidos, inclusive na época, 1971 por aí, ele ganhou a adesão da esposa do presidente dos Estados Unidos, e com ela vieram outras celebridades que começaram a participar, assistir e apoiar. Ele então foi convidado a ser presidente do Comitê Executivo de Direitos Humanos nos Estados Unidos. Imagina a influência desse cara. E ele começou, Celso, arrebanhar gente. Entretanto, alguns que começaram a sair da igreja discordando da sua ideologia, que era fundamentada nesses aspectos, mas também no aspecto de adquirir das pessoas os seus bens. Veja, ele pregava que as pessoas deveriam doar para ele 40% de sua renda, e se eles não quisessem doar em dinheiro, poderiam doar em material, como carros, casas e coisas afins. E então essas pessoas começaram a se sentir incomodadas e elas deixaram a igreja e começaram a falar disso. E algumas pessoas começaram a investigar o que ele fazia. E além disso, ele também tinha uma suposta prática de escravização sexual de algumas mulheres que o serviam, porque ele era a reencarnação de Jesus Cristo. Pressionado de um lado para o outro, do governo e de pessoas influentes da mídia, ele então decidiu sair dos olhos do furacão da mídia e então fez um acordo com a Guiana e comprou 27 mil acres e decidiu criar um novo estilo de vida. Guarde essa frase. Ele decidiu criar um novo estilo de vida. E disse: todos que quiserem ter esse novo estilo de vida devem me seguir. E ele arrebanhou milhares de pessoas, adultos, casados, solteiros, crianças e idosos. Jovens que deixaram os pais, jovens que deixaram a escola, jovens que deixaram a universidade, que deixaram emprego, homens e mulheres que deixaram emprego, esposas que deixaram maridos, maridos que deixaram esposas, que deixaram famílias e migraram para esse lugar. E nesse lugar inóspito, difícil, eles começaram um novo estilo de vida. Plantavam e tinham que comer ruído que plantavam. As condições de higiene eram péssimas, porém ele era a reencarnação de Jesus Cristo. Tudo vinha para ele. Abusava sexualmente? Não, não era um abuso sexual. Ele não considerava como abuso sexual, porque ele tinha as pessoas como seus servos e elas deveriam servi-lo da forma como ele queria. Algumas pessoas conseguiram fugir. Então, algum tempo depois, um repórter autorizado pelo governo americano, chamado Ryan, se dirigiu com uma comitiva até a Guiana.
pediu entrevista, ele não quis dar, e depois de muito sufoco conseguiram a entrevista, e nessa entrevista, eles então apertaram o cerco, e eles começaram a descobrir o que estava acontecendo. Decidiram então o repórter e a equipe sair daquele lugar e trazer as autoridades para que alguma coisa pudesse ser feita. Quando esses homens foram em direção à pista de pouso dos aviões, tinham 3 aviões esperando para levar essa comitiva e alguns que ali estavam que queriam ir embora e ele não deixava. Ele então mandou um grupo de guerrilheiros e antes que todos conseguissem entrar nos aviões, alguns foram metralhados e mortos, enquanto outros fugiram e um avião conseguiu fugir. Pressionado, sabendo que as autoridades locais e internacionais iriam chegar para fazer algo diferente, ele então começou a se pronunciar no seu trono, como vocês viram aí. Ele sentava no seu trono e começou a se pronunciar, dizendo que o governo iria interferir em suas ações e iria acabar com a sua ideologia. Então agora, antes que todos fossem mortos pelo governo, eles então deveriam morrer por Jim Jones. Então distribuiu para mais de 1000 pessoas, um veneno letal, e disse para os adultos que os que primeiro deveriam tomar seriam as crianças. Vocês veem pelas fotos, dizem os relatos, que mais de 900 pessoas suicidaram em favor de um louco chamado Jim Jones. Responda uma coisa, como pode um homem sem ideologia nenhuma, aliás, errei profundamente, como pode um homem de ideologia tosca levar milhares de pessoas a segui-lo? Como pode um homem de poder na sua fala conseguir arrastar para um outro país mais de 1000 pessoas para viver de forma inóspita, difícil, para ter uma escravização, para viver de maneira horrível? Como pode alguém seguir um homem dessa forma? O que ele tinha para oferecer para as pessoas? O que ele tinha de bom para dar para as pessoas? Que futuro ele tinha para dar para as pessoas? Por que as pessoas decidiram seguir Jim Jones? E o que é pior, por que mais de 900 pessoas decidiram suicidar por causa de Jim Jones? Porque pessoas sem ideologia de vida seguem qualquer pessoa. Quando não temos nenhuma ideologia para seguir, seguimos qualquer pessoa que nos influencie de qualquer maneira. Infelizmente, essas pessoas morreram seguindo um louco. Mas existem pessoas que estão seguindo semi-loucos. E existem outros que acham que estão seguindo alguma coisa e não sabem nem por que elas estão seguindo. Será que elas foram hipnotizadas? Será que elas fizeram uma lavagem cerebral nelas? E elas, num momento de distúrbio qualquer, decidiram seguir Jim Jones? Me permita uma pergunta, Leandro. Quem você está seguindo? Será? Quem vocês estão seguindo nessa manhã? Sabe o que veio na sua mente agora? Veio na sua mente que você está seguindo Deus. Veio na mente de todos nós que nós estamos seguindo Deus. Mas a minha pergunta é, será que estamos seguindo Jesus Cristo? É muito simples para nós, Carlos, sentarmos num banco de igreja e dizer, eu estou seguindo Jesus. Mas será que estamos mesmo? Nós gostamos muito de seguir pessoas. Aliás, a coisa que a gente mais faz na vida é seguir gente. Ainda mais, nos nossos dias, o que mais nós fazemos é seguir pessoas. Há uns minutos atrás, eu roubei um celular. Cadê? Ah, eu roubei aqui o celular dela, porque ela estava digitando aqui enquanto o povo estava cantando. Aí, ela deu uma desculpinha para mim. Eu estou colocando aqui num site da CAN. Aí eu falei, tá bom, está perdoada. Você sabe para que serve isso? Para seguir pessoas. Isso foi criado pelo próprio cão, chamado Apple.
Para Inaira me seguir. Isso aqui é o que nós fazemos para seguir pessoas. O ser humano adora seguir gente. Eles amam seguir gente. Eles ficam seguindo os artistas. Olha como são idiotas. Eles ficam seguindo jogador de futebol. O jogador posta lá. Agora eu fui ao banheiro. Agora eu vou dormir. Agora estou almoçando. E os caras vão atrás desses burros. Nós gastamos horas e horas e horas e horas seguindo pessoas. Nós gastamos horas e horas e horas seguindo celebridades. Queremos saber a vida da celebridade. Queremos saber onde foi, o que está fazendo. Vocês já ouviram falar numa cantora que, quando tinha 10 anos de idade, despontou para a música, cantando lindamente. Quando tinha 15, 16 anos, era a cantora principal da igreja evangélica pentecostal nos Estados Unidos. Era uma menina normal, como qualquer adolescente de 15, 16, 17 anos, e cantava lindamente na igreja. Sabe como é o nome dela, Nathan? Chama-se Katy Perry. Sabe quem é essa moça? Alguém já ouviu falar em Katy Perry? Alguém aqui é seguido no Instagram? Levante a sua mão. Não tenha vergonha não, não vai queimar agora, só depois. Eu não tenho, não sei. Alguém aqui é seguido no Instagram? Só queria saber, quantas pessoas seguem você no Instagram, além da Mila e a sua mulher? Seu pai, sua mãe, o Klebert, o Cleito e quem mais? Um sete? Podemos chegar a 20? Só isso. Alguém aqui tem 100 pessoas seguindo a si próprio? Alguém tem? Você tem, Carlão? Você tem quantas pessoas seguindo você, Carlão? Ele não lembra agora, mas passa de 100. 101. Ótimo. Alguém aqui tem 5 mil pessoas seguindo? Alguém aqui tem 10 mil pessoas seguindo? Você tem 5 mil pessoas seguindo você? Também com essa fortaleza toda sua? Até eu quero seguir você. Alguém aqui tem 100 mil pessoas que seguem você? Katy Perry é a pessoa mais seguida no planeta Terra. Ela tem 80 milhões de pessoas seguindo-a todos os dias. Você sabe o que é isso? 80 milhões de seres humanos seguem uma mocinha que até outro dia cantava no mundo evangélico, na sua própria igreja, músicas evangélicas da igreja evangélica, e agora se tornou a celebridade mais seguida no mundo inteiro. Você pode perceber isso? O que essa moça tem para oferecer para você, Priscila? O que ela tem para oferecer para você? Nada. O que ela tem para oferecer para mim? Absolutamente nada. Só que ninguém pensa como a Priscila e eu, e 80 milhões de pessoas seguem essa moça todos os dias. Ela se tornou uma das cantoras mais famosas do mundo, e sabe o que ela oferece para todas as 80 milhões de pessoas que a seguem? Absolutamente nada. A não ser onde foi, onde bebeu, com quem dormiu, o que usa, que tipo de brinco coloca no nariz, na orelha, no pulso, que tipo de saia veste, que tipo de sapato coloca, com que pessoas anda. 80 milhões de pessoas seguem essa moça, é a mais seguida do mundo. Sabe o que ela poderia fazer? Ela poderia abrir uma igreja. E sabe quantos membros teriam na igreja dela? 80 milhões. Seria o pastor mais bem sucedido do mundo. Ela pode vender um produto, em um minuto ela vende 80 milhões de produtos. Ela pode criar uma ideologia, ela pode criar uma ideologia, ela pode se tornar uma nova Jim Jones dos nossos dias, se ela quiser. Porque pelo menos 1 milhão das 80 milhões de pessoas vão atrás dela para onde ela quiser. E eu espero que nenhum de vocês siga Katy Perry. Se alguém segue Katy Perry, eu posso rebatizar daqui a pouco. Você, Paulinho? Obrigado, Paulinho. São os nossos filhos? É.
Precisamos rebatizar esses filhos. Silmara, próximo sábado pode trazer que eu rebatizo com todo prazer. Nós não sabemos nem por que nós estamos seguindo as pessoas. O que elas oferecem para nós seguirmos? O que uma pessoa oferece para você seguir? Por que que você segue uma pessoa? Você não sabe nem por que você está seguindo. Aliás, sabe o que é legal? É legal você ficar com os amigos, como disse a Silmara, os jovens se reúnem para falar de quem eles estão seguindo. Não por que eles estão seguindo. Eles se sentem o máximo porque eu estou seguindo Katy Perry. Eles se sentem o máximo porque eu estou seguindo Neymar. Eles se sentem o máximo porque eu estou seguindo aqui, saiu na capa da Playboy. Eu estou o máximo porque eu estou seguindo o cantor tal, eu sigo ele, olha, quem você segue? E eles ficam conversando quem eles seguem para me levar aonde, Rui? A lugar nenhum. Parece que nós estamos mais preocupados em discutir com as pessoas quem nós estamos seguindo do que discutir com as pessoas por que que nós estamos seguindo. Alguém já viu aqui alguém dizendo que segue Madre Teresa de Calcutá? Alguém já viu aqui alguém dizendo que segue Gandhi? Dá ibope dizer que segue Madre Teresa de Calcutá? Dá ibope dizer que segue Gandhi? Dá ibope dizer que a sua vida mudou, que você tem um caráter diferente? Dá ibope dizer que eu sigo uma pessoa que tem caráter? Dá ibope em dizer que você segue o seu pai? Dá ibope dizer que você segue a sua mãe? Dá ibope dizer que você segue Katy Perry? E se ela usar cocaína, você pode usar também, porque se ela usa, eu também posso usar. Porque se ela é famosa usando, eu também posso me tornar alguma coisa usando. Nós seguimos pessoas sem saber para onde as pessoas nos levam, somente porque todas as pessoas estão seguindo. A grande pergunta é: você sabe exatamente quem você está seguindo? Você sabe exatamente quem você está seguindo? Você está aqui dentro da igreja hoje? Você pode ser adventista, pode ser não adventista, você pode ser batista, você pode ser presbiteriano, você pode ser católico, você pode ser espírita, você pode ser ideologia qualquer. A minha pergunta é: você sabe quem você está seguindo? Você está seguindo a quem? A igreja? A Deus? Nós às vezes vamos para um lugar e participamos desse lugar e nem sabemos por que nós estamos participando. Porque é mais importante para nós fazermos do que simplesmente entendermos por que nós estamos seguindo. Você está indo por quê? Não sei. Algumas pessoas dizem: por que que você está indo? Não sei, minha mulher que mandou. Porque alguém me disse que era bom. Você sabe o que quer dizer seguir Jesus Cristo? Você sabe, Dona Helen? É? Você sabe o que quer dizer seguir Jesus Cristo? Talvez você saiba bem o que quer dizer seguir a igreja de Jesus Cristo. Mas você sabe o que quer dizer seguir Jesus Cristo na verdadeira essência da palavra? Você sabe o que quer dizer seguir? Em primeiro lugar, seguir é abrir mão do seu próprio caminho para seguir o caminho de quem você está seguindo. Segundo, seguir é jamais te duvidar de que quem está te guiando vai te levar para o melhor lugar. Seguir é abrir mão de todos os seus sonhos para sonhar os sonhos de quem você está seguindo. Isso é seguir. Está disposto a fazer isso? Sabe o que eu tenho visto? Eu já fiz 304 casamentos. E agora, daqui uns dias, vem o do Rafa e da Pri, não é? Sabe o que eu tenho visto nesses 304 casamentos? Tremendas juras de amor. Você é lindo, maravilhoso. Outro dia eu estava fazendo um casamento e eu geralmente faço o voto matrimonial. E daí a mocinha disse: não, pastor, eu vou fazer o voto matrimonial. E ela chegou lá na frente com uma carta desse tamanho no voto matrimonial. Eu falei: você vai ler tudo isso lá na frente? Ela falou: não, é para o meu amor.
E ela começou: eu amo você porque você é isso e aquilo, você é o amor da minha vida. E sempre tem aquela frase: Deus mandou você para mim. É, Deus não manda gente feia, sem dente, faltando uma orelha, só manda lindão, bonitão, gostosão. Agora feio, Deus não manda. Ok? E ela continua a carta dizendo: olha, você é tudo para mim e tal. E foram 5 ou 7 minutos que tomou do meu sermão, né? Tudo bem, é casamento, né? Aí tá, beleza. Aquela jura de amor, todo mundo chorando, a mãe chorando, ai, minha filha tá apaixonada e tal. Você olha para a cara do pai da noiva, o cara tá assim. E eu olhando assim, falei: nossa, Deus, quanto amor nessa jura. Aí depois que ela acabou, eu falei: agora eu vou espizinhar esse negócio. Eu falei: está registrado esse negócio em cartório? Aí ela falou: pastor, está... Eu falei: todo mundo aqui está ouvindo e tal. Eu peguei bem firme. 2 anos, nem completaram 2 anos, estavam separados. Daí eu fui convidado para ir à casa deles e perguntei: por que vocês separaram? E ela olhou bem dentro dos meus olhos e disse: porque acabou o amor. Ela disse no dia do casamento que seguiria aquele homem onde quer que ele fosse. Ela disse lá naqueles escritos que ela abriria a mão de todos os seus sonhos para seguir os sonhos dele. Ela disse que deixaria qualquer coisa por ele. E por que estava dizendo que acabou o amor? Isso nunca foi seguir pessoas. Isso é simplesmente uma farsa que nós fazemos. Nós dizemos que seguimos a Jesus Cristo, mas simplesmente nos sentamos num banco de igreja. Estamos muito distantes do que é seguir Jesus Cristo. Muito mais fácil para nós é estarmos na igreja de Deus e gastarmos tempo na igreja de Deus do que decidirmos seguir Jesus Cristo fora da igreja de Deus. Porque sentar num banco de igreja é a coisa mais fácil do mundo. Ouvir um sermão bom ou ruim é a coisa mais fácil do mundo. Ouvir boas músicas é a coisa mais fácil do mundo. Se relacionar com pessoas da igreja é muito bom. Agora, seguir Jesus Cristo quer dizer abrir mão de tudo que você tem no coração em favor do que Cristo tem no coração. E quando nós passamos dessa porta para fora, aí o nosso coração começa a mandar. Quando nós passamos dessa porta para dentro, manda o coração de Jesus. Ele manda você chorar, você chora. Ele manda você ajoelhar 2, 3 horas, você ajoelha. Ele manda você ficar numa vigília 5 horas, você fica. Agora, quando passa dessa porta para fora, quem manda é o seu coração. Olha, eu acho que isso não é pecado. Pronto, seu coração não é mais Jesus. Nós pensamos que seguimos a Jesus, mas somos muito bons para seguir a igreja de Jesus. Se você quiser e puder, cadê a minha assistente de leitura da Bíblia? Abra a sua Bíblia. Você é a primeira a abrir. Se você não acertar, ninguém vai acertar. São Lucas capítulo 9, 23. Facilitei para você, hein? Pertinho de Apocalipse, vai. Lucas 9, 23. Muito bem, Rui, gostei de ver você aí no celular, parabéns. Você é um cara que já está, né, assim, né, e aí no celular, parabéns. Lucas 9, 23. 9, é 8, 9 e 10, ele está entre o 8 e o 10. 9, 23. Cadê sua Bíblia, Ellen? Então, que tal abrir? Para isso que ela foi feita. Abre aí. Isso, Eli. Dá exemplo para sua filha, Eli. Isso, muito bem, Eli. 9:23. Olha o que diz a Bíblia. Vou nem perguntar cadê a sua, Carlão. Diz assim: e dizia a todos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz. E depois de todas essas coisas, aí você siga-me. Me permita uma pergunta bastante íntima, mas tenha coragem de ser íntimo com você mesmo e responder. Se você, um dia no passado, aceitou a Jesus Cristo como seu Salvador pessoal. Se você um dia no passado aceitou Jesus Cristo como seu Salvador pessoal,
O que você respondeu para ele quando ele convidou você para ser dele? Você respondeu: Senhor Jesus, eu aceito o Senhor como meu Salvador pessoal. Quero fazer somente a sua vontade. Quero seguir os teus caminhos. Quero que o meu coração seja teu. Eu não quero viver mais e quero que o Senhor viva em mim. Quantos disseram isso para Jesus? Levante a sua mão. Pode erguer a sua mão? Quantos conseguiram dizer isso? Pode erguer a sua mão bem alto? Ok. Obrigado. Agora me responda uma coisa. Onde você está no processo de seguir a Jesus Cristo? É muito fácil dizer lá atrás para Jesus Cristo: eu te amo, eu te aceito, o Senhor é tudo para mim, o Senhor é a esperança da minha vida, o Senhor é tudo que eu preciso, muda a minha vida, eu quero viver pelo Senhor, eu não quero viver mais. É muito simples dizer isso lá atrás. Agora hoje, na condição que você está agora, exatamente agora, você é a mesma pessoa que disse isso lá atrás, então você pode dizer para você mesmo: eu sou um seguidor de Jesus Cristo? No Brasil, existe 51 milhões e 204 mil evangélicos. Sabe o que é isso? Quanto dá isso em percentual da quantidade de seres humanos que existem no Brasil? Vocês sabem? Quantos por cento, Marco Túlio? 25% da população desse país diz que segue a Jesus. Seguem mesmo? Fazemos nós parte desse grupo? Essa estatística feita pelo IBGE em 2014 diz que os adventistas do sétimo dia fazem parte desse grupo. Somos seguidores de Jesus ou seguidores da igreja? A maioria das pessoas pensa de maneira extremamente equivocada que elas são seguidoras de Jesus, quando na verdade elas são seguidoras da igreja. Um dia desses para trás, Vagnão, como chama o sujeito que leva a intimação para você? Oficial de justiça. Eu estava na igreja e daí chegou um oficial de justiça. E eu estava lá em cima e daí O diácono foi até lá e falou: pastor, tem um oficial de justiça lá embaixo. Eu falei: eu não tenho nada para falar com ele, eu paguei meu último carnê das Casas Bahia, tá certinho. Ele falou: não, ele quer falar com alguém, porque ele quer falar com uma pessoa daqui da igreja. Ele não pode entrar na igreja, por lei ele não pode entrar para intimar a pessoa. Eu falei: tá bom, vou eu lá. Cheguei lá. E aí, meu amigo? Pois não. Ele falou: quem é o senhor? Eu falei: eu sou o pastor da igreja. Meu nome é tal, minha carteira de identidade é tal, isso é tal, está tudo aqui, no Serasa, tudo certo. Qual é o problema? Ele falou: eu preciso falar com essa pessoa. E deu o nome completo da pessoa. Eu falei: primeiro ancião da igreja. Aí eu falei: o que o senhor deseja? Ele falou: eu preciso que ele assine a intimação. O senhor pode me ajudar? Eu falei: posso, sob uma condição. Ele falou: qual é? O senhor entra, não como oficial de justiça, entra como uma pessoa normal, assiste meu sermão, sai e eu levo a pessoa até o senhor. Acordo feito? Ele disse: acordo feito. Ele foi, pegou o papel, pôs na pasta, me seguiu, eu coloquei ele num lugar sentado, ele assistiu todo o sermão, na hora do apelo ele se levantou no apelo. Eu falei: Deus, rebatiza um cara desse. Batiza um cara desse, ele merece misericórdia. Se sentou, à saída ele me cumprimentou e disse: pastor, eu precisava ouvir isso para a minha vida. Porém, lá fora, eu volto a ser oficial de justiça. Ele falou: cumpra o seu papel. Eu falei: tá bom. Acabei, fui até a pessoa e disse: amigo, preciso lhe falar. Ele disse: o quê? Tem um oficial de justiça lá fora. Ele está esperando por você. E eu fiz um acordo com ele de que eu levaria você até ele. Agora eu tenho que levar você até ele. Eu disse: eu não preciso saber o que é, mas eu sei que existe alguma coisa que precisa ser mudada na sua vida. Porque ser primeiro ancião da igreja é seguir a igreja. Ser primeiro ancião de Jesus Cristo é seguir Jesus Cristo. Eu disse: eu vou acompanhar você. Ele disse: pastor, eu acho que eu vou ser preso. Eu falei: seja preso com Jesus, mas seja seguidor de Jesus. Fui com ele,
ele assinou. Eu acompanhei o caso. Ele deveria ser preso, mas pela ajuda dos advogados não foi. Nós queremos ser seguidores de Jesus Cristo sentado num banco de igreja. Jesus Cristo nunca nos pediu que fôssemos seguidores dele sentado num banco de igreja. Jesus Cristo nunca idealizou igrejas com paredes para nós. Porque igrejas com paredes impedem de sermos discípulos de Cristo fora da parede. Ele nos chama para o seguir, não fazendo parte de administrações de igreja. Ele nos chama para seguir, para andar atrás de Jesus Cristo e fazer exatamente o que Ele quer que a gente faça. Nós estamos mais preocupados em seguir a igreja do que seguir a Jesus. Nós muitas vezes nem sabemos o que é seguir a Jesus. Nós achamos que seguir a Jesus basta simples e puramente eu dizer: Jesus, eu te amo, eu venho até aqui o tanque, sou batizado e no próximo sábado eu me sento aqui na igreja, depois no dia de semana eu faço exatamente o que eu quiser e no próximo sábado eu venho aqui, me sento no banco de igreja e milhares de pessoas, aliás, praticamente 50 milhões de pessoas estão fazendo isso. Porque ainda não entendemos o que é seguir a Jesus. Às vezes nascemos num berço religioso, não importa qual a denominação. Estamos seguindo o que nos foi passado para seguir. É interessante que, se Jesus Cristo quisesse tirar você das trevas para a maravilhosa luz, será que Jesus Cristo tiraria você de onde Ele tirou e colocaria sentado num banco de igreja? Interessante, não é? Será que Jesus Cristo morreria por você, para você viver a sua vida toda, pastor Pareja, sentado num banco de igreja? Será que a morte do Senhor Jesus Cristo foi para isso? Para fazer você ir para lugares acolchoados, aquecidos, com pessoas bonitas, bem arrumadas, para você fazer parte desse grupo de pessoas? Será que o Senhor Jesus Cristo morreu só para isso? Bom, vamos pensar numa coisa. O Senhor Jesus Cristo falando com Pedro. Ele foi até Pedro, e Pedro era um pescador, um exímio pescador, ganhava a vida pescando. Então ele chega para Pedro e diz o seguinte: Pedro, vem e segue-me. Ok, Pedro larga as redes, Pedro larga a família, Pedro larga tudo e diz para ele assim: Pedro, eu quero que você agora procure uma igreja muito boa, porque eu vou te batizar. Você tem que procurar uma igreja bem legal, que tenha um pastor bem legal, que pregue bem legal, que tenha um louvor bem legal, e você vai lá, senta lá. Ah, agora é o seguinte: se você perder um culto, você está fora do céu. Está escrito isso na sua Bíblia? Não está? Então por que todo mundo está vivendo assim? Então eu não consigo entender a Bíblia. Se Jesus Cristo não disse isso, porque 50 milhões de pessoas, incluindo a minha igreja, está vivendo assim? O que mesmo Jesus Cristo disse para Pedro? Larga a pescaria, deixa tudo para trás, e o que mais, Vera, ele disse? Seja pescador de homem. Ele não disse: entra lá e seja o grande administrador da igreja. Ele não disse: entra lá e seja o melhor líder de ministério. Ele não disse: entra lá e seja o melhor pianista da igreja. Entra lá e constrói uma igreja lindíssima. Ele disse: sai dessa pesca aí, vai pescar homem. Eu quero que você seja meu discípulo, anda atrás de mim para você aprender. E nós insistimos em entupir igrejas com um culto, dois cultos, três cultos, quatro cultos. Quando deveríamos esvaziar igrejas e sair e discipular pessoas para Cristo? Isso se chama seguir Jesus Cristo. Me perdoe do fundo da alma se vai doer em alguém. Mas tem muito pouco a ver lotar igreja com ser discípulo de Cristo. Muito pouco a ver. Imagine o Senhor Deus falando com Saulo de Tarso, o perseguidor, o terrível, né? Podemos chamar Saulo de o terrível,
perseguia todo mundo, matava todo mundo, batia em todo mundo, destruía todo mundo. Imagine, Sandrinha, o Senhor falando para Saulo: Saulo, agora você vai perder a visão, e quando você acordar, você tiver visão de novo, você vai se tornar Paulo, o melhor primeiro ancião de todos os tempos. Está ungido em nome do Senhor Jesus. Vai, Paulo, e constrói, não peque isso mais e entra na igreja. Imagine o Senhor Deus falando isso com Paulo. Paulo, constrói uma igreja lindona, com ar-condicionado, para caber todo mundo. Um templaço lindíssimo, ostentadíssimo. Vai lá, Paulo, eu estou te chamando para isso. Estava escrito isso, doutora Cristina, na sua Bíblia? Foi assim que o Senhor Deus falou para Paulo? E agora me diga uma coisa, eu quero voltar na pergunta que eu fiz a vocês. Quando vocês responderam para Deus, da mesma forma que Pedro respondeu, da mesma forma que Paulo respondeu, eu quero te seguir, é essa a condição que você queria ter? Tem muito mais a ver andar atrás de Jesus do que ficar sentado num banco de igreja. Seguir Jesus Cristo. É interessante que o texto da Bíblia começa dizendo o seguinte: e dizia a todas as pessoas. Você sabe o que quer dizer isso, Alexandre? E dizia a todas as pessoas? Isso quer dizer só para um grupo de pessoas? Isso quer dizer que é só para a igreja adventista? Isso quer dizer que é só para a igreja batista? Isso quer dizer que é só para os presbiterianos? Isso quer dizer que é para todo mundo? Quem é você nessa manhã aqui? Você entrou hoje aqui pela primeira vez? Você não é cristão ainda? Você não é adventista, não é batista, não é presbiteriano? Você não tem religião nenhuma? E o que está dizendo a Bíblia é para você. Ela está dizendo, é para todas as pessoas. Ele estava dizendo para todas as pessoas, sejam quais fossem as pessoas. Não é restrito. Não é limitador. E aí ele continua dizendo: se alguém quiser. Não sou eu que tenho que querer. Não sou eu que tenho que querer para Fafá. Não sou eu que tenho que escolher para Fafá. Não sou eu que tenho que dizer para Fafá simplesmente. Não sou eu que tenho que escolher no lugar da Fafá. É ela que tem que escolher ser seguidora de Jesus Cristo. Porque a Bíblia está dizendo, se alguém quiser, se alguém for motivado, se alguém for tocado, se alguém for transformado, se alguém for alcançado pelo Senhor Jesus Cristo, se, é você quem tem que decidir, não eu por você, não é o seu pai por você, não é a sua família por você, não é a tradição da sua família por você, é você quem tem que decidir seguir Jesus Cristo. Aqueles que seguiram Jim Jones, eles seguiram porque quiseram e abandonaram tudo para seguir Jim Jones. E nós continuamos imaginando que vale a pena continuar sentado num banco de igreja. Porém, agora vem a parte mais dura do versículo que nós lemos. A Bíblia diz, negue-se a si mesmo. Se existe uma coisa que o ser humano não suporta, é ser guiado por ninguém. Quantos aqui, homens, são motorista de veículo a motor? Levanta a mão. Ó, bom. Bom, beleza. Quantos dos que levantaram a mão, que disseram que eram homens, quantos? Porque aí é macho, né? Cara, eu sou macho. Quantos de vocês gostam de deixar a esposa dirigir o veículo a motor que você comprou? Você não é casado, não vale. Depois de você casar, você vai ver. Maurício, deixa de ser mentiroso, Maurício. Você, eu até acredito, Vital, porque eu sei que a Sandra manda pra caramba lá. Eu já te visitei, eu sei que manda. Mas no universo de 100... um levantou a mão. Sabe por quê? Isso é reflexo do que nós somos como seres humanos. Se nós não gostamos que ninguém dirija nem o nosso carro, nós não gostamos nem que Jesus dirija a nossa vida.
Nós dizemos ao contrário: o Senhor Deus conduz a minha vida, está ótimo, mas na verdade nós não queremos que Jesus interfira na nossa vida. Ah, nós estamos namorando agora, dois jovens namorando, e estão namorando aonde? No claro, né? Debaixo de uma luminária de 1000 watts de potência, onde todos os parentes estão juntos. Não é assim que eles namoram? Não, namora no escurinho, lá onde ninguém está vendo. Por que ele não diz assim: ei, Jesus, vem aqui namorar com a gente? Por que não diz isso? Aí, sabe o que nós encontramos? Nós encontramos uma centena de garotas de 14 anos com uma criança nos braços. Sabe o que quer dizer isso? É negar a si próprio. Sabe o que é negar a si próprio? É deixar que os seus sonhos virem sonhos de Deus para a sua vida. E se você imaginar que quer ser rico... Outro dia desse uma pessoa disse para mim assim: pastor, eu quero ser rico e eu vou lutar para ser rico, milionário. Falei: ok. E eu disse para ele: você já perguntou se o Senhor Jesus Cristo quer que você seja rico, milionário? Sabe o que é negar-se a si mesmo, Celso? É abrir mão de todos os seus gostos por causa de Jesus Cristo. Você tem coragem de todos os dias perguntar para o Senhor Jesus Cristo: o que o Senhor quer que eu faça hoje? O que, com quem o Senhor quer que eu case? Que tipo de roupa o Senhor quer que eu use? E nós estamos achando que estamos seguindo Jesus. Sabe o que nós estamos fazendo? Nós estamos andando na frente de Jesus. Nós aceitamos Jesus e andamos na frente dele. Ah, Senhor Jesus, vem vindo aí que eu estou indo aqui, viu? O Senhor já me ensinou, eu sei muito bem o que fazer da minha vida. E você vai puxando Jesus. A Bíblia não diz isso, a Bíblia diz: siga-me. É para você andar atrás de Jesus. Sabem, queridos, seguir a Jesus é abrir mão de todas as coisas da sua vida por causa de Jesus. E, queridos, seguir a Jesus quer dizer ser discípulo de Cristo. E vou lhes dizer uma coisa com muita segurança: não existe discípulo de Cristo sem discipulado. Eu vou repetir: não existe discípulo de Cristo sem discipulado. Você pode até dizer que é discípulo de Cristo, mas se você não estiver no discipulado, você nunca foi seguidor de Jesus Cristo. Você pode ser seguidor da igreja, você pode ser seguidor das ideologias da igreja, mas seguidor de Jesus? Em cima do trono de Jim Jones existia uma frase, e a frase dizia o seguinte, volta mais uma, e a frase dizia o seguinte, vocês vão ver agora, próximo slide. Ela tinha uma inscrição muito segura de que Jim Jones colocou. Ela diz: aqueles que não se lembram do passado estão condenados a repeti-lo. Se Jim Jones me permite, eu quero parafrasear essa sua inscrição e quero dizer para vocês o seguinte: quem tem um exemplo no passado como o de Jesus, que deixou para nós através do discipulado, deve se lembrar desse passado todos os dias, para servir de guia como viver em nossos dias. Você quer seguir a Jesus? Está disposto a abrir mão de todas as suas coisas por Jesus? Você está disposto a dar a sua vida por Jesus? Você está disposto a abrir mão dos seus sonhos, das suas vontades, dos seus desejos, dos seus sonhos mais íntimos, mais particulares, suas vontades mais particulares? Está disposto a seguir a Jesus? Nessa manhã, eu quero fazer um apelo consciente a você. Você quer continuar seguindo a Jesus da forma que está? Você acha que isso é seguir Jesus? Mas eu quero fazer um apelo a alguém que tenha sido tocado por Deus nessa manhã, que gostaria de verdade de tomar uma decisão nessa manhã, que daqui por diante se tornar um verdadeiro seguidor de Jesus Cristo, tomando uma decisão apenas: eu não vivo mais, mas Cristo vive em mim.
Você tem coragem de dizer isso? Porque se você tiver coragem de dizer isso, vai ter que ter coragem de seguir a Cristo como Pedro, Tiago, João, Paulo. Nessa manhã, eu gostaria de ver quantos gostariam de sair da estatística de 51 milhões de cristãos para passar para a estatística de Cristo, de seguir a Cristo custe o que custar, dando a sua vida para segui-lo, para aprender a ser um discípulo de Cristo e viver como discípulo de Cristo. Alguém aqui nessa manhã que gostaria de decidir não viver mais, mas Cristo viver no seu coração, não importa quem você seja, cristão, não cristão, entrou pela primeira vez ou não, eu gostaria de convidar aqueles que querem seguir a Cristo de verdade, a despeito de quatro paredes, aqueles que querem aprender a ser discípulo de Cristo, para que um dia o próprio Cristo possa chamá-los para viver como discípulos eternamente. Alguém nessa manhã que gostaria de tomar essa decisão? Se quiser, eu quero orar por você e quero ensinar a você a ser um discípulo de Cristo. Quer ficar em pé? Eu quero orar por você. Se você tomar essa decisão, não está tomando comigo, nem com essa igreja. Você está tomando a decisão com o Senhor Jesus Cristo. Saiba que é um preço, e um preço muito alto, de abrir mão de sua própria vida, de seus próprios desejos, para fazer a vontade do Senhor Jesus Cristo. De ter coragem, de aprender qual é a vontade do Senhor Jesus Cristo para você. Não estou falando da vontade de ser cantor aqui na frente, não estou falando da vontade de ser líder de um departamento da igreja, não estou falando da vontade de fazer alguma coisa na igreja, estou falando de ser o seguidor de Jesus Cristo. Estar disposto de ouvi-lo, para ele dizer o que ele quer de você, que você faça. E vou repetir, não existe discípulo sem discipulado. Não existe discípulo sem discipulado. Se você tomou essa decisão, não se esqueça, ela não foi feita comigo, foi feita com o próprio Cristo. Daqui por diante, todos esses sábados, você vai ser orientado a ser um discípulo de Cristo. Sábado que vem eu vou mostrar um vídeo para vocês, daqueles que estão envolvidos no discipulado e participando ativamente e discipulando pessoas. Será espetacular. E você, a partir de hoje, tem a chance de abrir o seu coração para ser um discípulo de Cristo, seguir a Jesus. Feche os seus olhos. Ei, Deus, aqui está um grupo de pessoas que quer sair da estatística dos 50 milhões de frequentadores de igreja. Querem fazer parte da estatística dos 12 discípulos de Cristo. Querem se ajoelhar aos teus pés e dizer: Cristo, o que o Senhor quer que eu faça? Me ensina, porque eu quero te seguir. Eu quero ser um discípulo, discipulando pessoas para o teu reino. Registra o nome dessas pessoas agora, Deus. Cada uma delas. Dê uma bênção na vida delas. Impeça as flechas do inimigo sobre elas, para que elas cada dia entendam que o único caminho é ter um estilo de vida de seguir a Jesus Cristo. Que a tua misericórdia, a tua graça tome conta de cada um. E que cada um se torne, pelo teu poder e a tua palavra, discípulos de Cristo. É em nome desse Cristo que eu te imploro. Amém.